Hello guys, how are you today? Our today's lesson is about expressing the future using the present progressive, talking about the weather, and the difference between to or also. Okay, so let's get it started. Compare. Então vamos comparar aqui essas duas estruturas. I am visiting my uncle in São Paulo. Okay, então isso é alguma coisa que eu estou fazendo now. Imagine that I am talking with my friend on the internet or on WhatsApp, and my friend asks, "What are you doing?" I say, "I am in São Paulo. I am visiting my uncle here. I am visiting my uncle in São Paulo next week." Então, future with a planned event. Então, nessa segunda frase, eu ainda não estou em São Paulo. Eu vou para São Paulo na next week fazer isso aqui, visiting my uncle. Então, my uncle. Então, aqui, essa frase e essa frasezinha aqui, ó. I am going to visit my uncle in São Paulo next week. Elas têm o mesmo significado. Então, eu também posso usar essa forma aqui do present progressive para expressar coisas no futuro. Normalmente, quando eu uso essa forma para expressar coisas no futuro, eu vou usar essas palavras: next, tomorrow, ok? Ou a pessoa também vai entender que é uma ação no futuro, porque pelo contexto, tá? Então eu posso usar essas duas formas para falar sobre ações planejadas, ok? Planned event in the future. Vamos ver essa última frase aqui. Your uncle needs help to paint the new house. Então, to paint, para pintar a casa nova. Can you help him? Yes, sure. I'll help him on the weekend. Então aqui, nesse contexto, eu poderia usar o I am helping or I'm going to help him. Não, nesse contexto eu não posso usar, porque eu não tinha planejado essa ação. Eu me voluntariei para fazer essa ação no momento que my mother falou que o meu tio precisa de ajuda. E eu falei, I'll help him on the weekend. All right? Let's read these sentences together. I'm visiting my uncle in São Paulo. I am visiting my uncle in São Paulo next week. I am going to visit my uncle in São Paulo next week. Your uncle needs help to paint the new house. Can you help him? Yes, sure. I'll help him on the weekend. All right, very good. So now let's see this exercise. Complete the sentences in the present or future according to the context. Então vocês vão olhar o contexto aqui e vocês vão completar com as actions que eu tenho aqui: to read, to write, to buy, to take, to make, to go, to drink, to be, to plan, da melhor forma possível, ok? Então eu vou lendo, você vai completando e depois a gente vê the answers, all right? She can't speak now because she to write an important email to her manager. My children to read a book before they go to bed every night. Let us see. My brother's birthday is next week. I to buy a sweater for him. I always to take a lot of pictures when I travel. Mom, I'm hungry. I to make a sandwich for you, sweetheart. I'm tired. I to go to bed early tonight. He never to drink soda. He has a really healthy lifestyle. Hurry up, or we to be late for the barbecue. We to plan our next trip. It to be awesome. E aí, conseguiram completar? Let's see the answer. Letter A. She can't speak now because she's writing an important email to her manager. Então, this is happening now, okay? So she's writing an important email to her manager. Então, a ação está ongoing, ela está em progresso. Por isso que é, vou usar o is e o ent, alright? Int, né? Letter B. My children read a book before they go to bed every night. Então, aqui eu vou usar o read porque eu estou falando, ó. Minha dica aqui, every night. Então,
É uma coisa que se repete, é um hábito, né? Então eu vou usar o read. Letter C. My brother's birthday is next week. Então aqui, ó, eu já tenho a minha dica. Next week. I'm going to buy a sweater for him. Então, se é next week, eu já estou planejando o que que eu vou fazer na next week. I'm going to buy a sweater for him. E aqui eu também poderia usar o I am buying a sweater for him, porque a pessoa vai entender que eu estou falando no futuro. All right? Letter D. I always take a lot of pictures when I travel. Então, always já me diz que é uma coisa que é um hábito, né? Uma ação que é um hábito. Então, I always take a lot of pictures when I travel. Letter E, sorry. Mom, I'm hungry. I'll make a sandwich for you, sweetheart. Então, I'll make, né? I will make or I'll make a sandwich for you, sweetheart. Porque eu decidi fazer no momento. Letter F. I'm tired. I'm going to bed early tonight. Então, eu vou, né, para a cama cedo. Why? Because I am tired. Então, eu já estou planejando que eu vou cedo para a cama. Letter G. He never drinks soda. Então, never. Então, eu estou falando de um hábito que ele não tem. He never drinks soda. He has a really healthy lifestyle. Lifestyle é estilo de vida, né? A maneira como ele vive, lifestyle. Hurry up, or we will be late for the barbecue. Então, or we will be late. Então, eu estou fazendo uma prediction, né? Se você não for rápido, a gente vai se atrasar. Letter I. We are planning our next trip. It will be awesome. E essa daqui eu também tenho a opção de falar it's going to be awesome. Porque eu estou fazendo uma prediction. Então, eu posso usar will or going to. All right? Now let's read these sentences together. She can't speak now because she's writing an important email to her manager. My children read a book before they go to bed every night. My brother's birthday is next week. I'm going to buy a sweater for him. Or I'm buying a sweater for him. I always take a lot of pictures when I travel. Mom, I'm hungry. I'll make a sandwich for you, sweetheart. I'm tired. I'm going to bed early tonight. He never drinks soda. He has a really healthy lifestyle. Hurry up, or we will be late for the barbecue. We are planning our next trip. It will be awesome. Or it's going to be awesome. Então, a gente vai aprender sobre as seasons of the year, né? Então, seasons são as estações do ano, né? Eu tenho winter, que é very cold. Spring, when I have beautiful flowers, né? São esses desenhos que tem aqui, a beautiful flowers. Summer, when it's very hot. And fall, que são quando a estação que as folhas fall das trees. Então a gente chama de fall, ok? Winter, spring, summer and fall. What's your favorite season of the year? My favorite season of the year is winter, ok? Because even in winter, here in Rio de Janeiro, it's hot, even in winter. And now, what's the weather like today? Então, quando a gente quer saber como é que está o tempo, né? Então, weather é tempo no sentido de clima, né? Tempo, quando eu falo no sentido de hora, eu vou usar time. Mas quando é tempo no sentido de clima, eu vou usar a palavra weather. What's the weather like today? Então, pode estar sunny. Pode estar sunny e hot, né? Sunny e muito calor, sunny e hot. Às vezes pode estar sunny e warm, nem tá hot, nem tá cold, né? Cold é quando tá bem frio. The weather can be rainy, and sometimes it's rainy and cold, sometimes it's rainy and warm, sometimes it's rainy and hot. Can be cloudy, quando a gente tem nuvens, mas não tá nem sunny, nem rainy. Só tem bastante clouds
né? No céu, in the sky, so it's cloudy. Can be windy, quando tem muito vento. Snowy, que não acontece aqui no Brasil, né? E stormy, quando está tendo aí uma tempestade, ok? Então, what's the weather like today? Today, here in Rio, it's cloudy and warm, ok? And a little windy too. Então, tá cloudy, warm and windy, ok? And what's the weather like today, where you live? E aí, vocês podem me dar várias respostas, né? Então, aqui eu tenho um diálogo para a gente terminar a nossa lição de hoje. On the phone. Então, a Hannah e o Caleb, they are a couple, and they are speaking on the phone, ok? Hannah is traveling, Hannah is in another country, and they are talking, ok, about their day. So, Hannah, hello. Hello, sweetheart. Honey, how are you? I'm fine. I miss you a lot. Oh, me too. How's everything at home? Oh, everything's fine. Your brother is helping me a lot. And how's your trip? I'm exhausted. I'm working a lot. Tomorrow I'm going to show the new project to the investors. I'm nervous. Don't be nervous, honey. I'm sure everything's going to work well. What's the weather like there? It's cold and sunny. I have to wear a sweater, coat, boots, and even gloves. What about you? It's hot and sunny every day. You know how summer is here. I'm going to the beach on Saturday morning. Oh, I want to go to the beach too. Don't worry, honey. You will be here soon and we can go together. All right, I'm going to get in Rio on Monday. Can you meet me at the airport? Of course I'll meet you there. Okay, baby, so see you soon. I love you. I love you too. Bye. Alright? Então, vamos ver algumas coisas novas aqui, né? Que eu espero que vocês tenham conseguido entender um pouco pelo contexto. Então, aqui começando com I miss you a lot. Então, I miss you é eu sinto saudade, eu sinto falta de você. Ok? I miss you. Oh, me too. Então, me too é quando a gente fala eu também. Me too. I'm exhausted. Então, exhausted é very, very, very tired. I'm working a lot. I am exhausted. To show. Mostrar. Ok? Então, I'm going to show the new project to the investors. Para os investidores. What's the weather like there? Ah, eu quero falar sobre o there. Né? Então, o there eu posso usar para indicar locais que estão longe de mim. Então, eu posso falar... Como é que está o tempo aí? Esse aí vai ser o there. What's the weather like there? Como eu chego lá? How do I get there? Então, tudo isso vai ser there, ok? Ah, ali também vai ser there. Aí, ali, lá. Tudo isso em inglês a gente vai usar o there, ok? Next one. Ah, sweater, coat, boots, and even gloves. Então, sweater... Casaco, boots, botas, and even gloves, e até luvas. Então, tá very, very cold. Ela tem que usar tudo isso aí para ela não ficar cold. Don't worry, honey. Então, don't worry, não se preocupe, vai dar tudo certo. You will be here soon. Então, em breve você estará aqui. Alright? E aqui tem o there de novo, né, com um significado diferente, mas sempre indicando um local, uma situação que está distante de quem está falando. Alright, so now let's read it together. On the phone. Hello? Hello, sweetheart. Honey, how are you? I'm fine. I miss you a lot. Oh, me too. How's everything at home? Oh, everything is fine. Your brother is helping me a lot. And how's your trip? I'm exhausted. Oh, exhausted. Okay, let's practice again. I'm exhausted. I'm working a lot. Tomorrow I'm going to show the new project to the investors. I'm nervous. Don't be nervous, honey. I'm sure everything is going to work well.
What's the weather like here? Sorry, what's the weather like there, né? Como é que tá aí? What's the weather like there? It's cold and snowy. I have to wear a sweater, coat, boots, and even gloves. What about Rio? It's hot and sunny every day. You know how summer is here. I'm going to the beach on Saturday morning. Oh, I want to go to the beach too. Don't worry, honey. You will be here soon. And we can go together. All right. I'm going to get in Rio on Monday. Can you meet me at the airport? Of course I'll meet you there. Okay, baby. So see you soon. I love you. I love you too. Bye. Outra coisa que tem aqui, né, que eu esqueci, é o to get. Então, I'm going to get to Rio on Monday. Significa que eu vou chegar no Rio on Monday, ok? Então, o to get, para falar de arrive, de chegar em algum lugar, também é bem comum a gente usar o to get, em vez de usar o to arrive. Então, aqui, I'm going to get, a mesma coisa de I'm going to arrive in Rio. Mas o to get é mais usado que o to arrive nesse contexto. Agora, então, vamos ver o to or also, né? Que normalmente a gente confunde bastante. Os dois, eles dão a mesma ideia, to add information, de adicionar informação. Né? O que a gente tem que prestar atenção mesmo é na colocação deles na frase. Então, vamos observar aqui, ó. I like to watch series in the afternoon. I also like to eat popcorn in the afternoon. Então, eu estou adicionando uma informação. What do you like to do in the afternoon? I like to watch series, but I also like to eat popcorn. Então, eu gosto de fazer as duas coisas. I can speak Italian and French very well. Então, eu vou falar que eu também falo. I can also speak French. Então, eu também consigo falar French. I am sleepy. I am also sleepy. Então, eu estou adicionando que eu também estou cansado, também estou sleepy, né? Estou com sono. Alright? E quando a gente usa o also na frase, a gente tem que prestar atenção na colocação dele. Por exemplo, aqui quando eu tenho I also like, então, quando eu tenho uma action simples, eu vou colocar entre a pessoa e a action. I also like. You also have to do your homework. Alright? Quando eu tenho o can, o should, would, algumas dessas palavras que a gente vai estudar mais à frente, né? Eu vou colocar entre o can e a action. I can also speak French. Alright? You can also go to the party. Então, você também pode ir. I am sleepy. Se eu tenho o verb to be, eu vou colocar o also depois do verb to be. Alright? E o to? O to, ele vai dar a mesma ideia do also, mas eu vou usar ele normalmente no final da frase. I am sleepy. I am sleepy too. I am strong and I am tall. And I am strong and I am tall too. Então, eu estou acrescentando. I am strong. Mas eu não sou só strong. I am tall too. Né? Então, estou adicionando uma informação. I prefer to drink coffee in the morning. Me too. E aqui essa expressão, né, que tinha também no dialogue. Então, sempre que eu for concordar falando eu também, eu vou falar me too. Eu nunca vou falar I too. Me too. Então, eu também. Me too, right? Qualquer coisa que vocês forem concordar, falando eu também, me too. Are you going to the party? Yes, I am. What about your sister? She goes too, alright? E aí eu falei que normalmente o to, ele vai aparecer no final da frase. Mas há a possibilidade também de a gente encontrar ele no meio da frase. Se você estiver lendo um livro de literatura, alguma coisa assim, você pode encontrar ele no meio da frase. Só que o que acontece quando eu falo ele no meio da frase? It's very, very, very formal. Então, ok? Então, é uma estrutura muito educada, muito formal no inglês. E eu tenho que prestar atenção, se eu estiver escrevendo, que eu tenho que colocar o to
entre vírgulas, ok? Two commas. Então, eu posso falar, she goes to, my sister goes to the party too, or she too goes. Mas lembrando que essa estrutura aqui é muito formal, ok? Guys, I hope you have enjoyed the class today, and I see you next class. Bye-bye!